Ô, de casa! Bom dia! Bom dia, Né! Bom dia, Diogo! Bom dia, Adão! Bom dia, tudo bem? Tudo bem, assim? Tudo bom? Opa, de longe, de longe! Longe, né? Não pode. Aí, pessoal! Bom dia, Chico! Os desaparecidos apareceram hoje! Bom dia, Diana! Hoje, a esposa saiu hoje! As pessoas que saíram correndo da outra vez estão aqui, viu? Bem identificado, ó! Hoje nós estamos pra galera, viu? Ô, Néia, você me convidou aqui pra fazer o que hoje? Fazer um bolo de mandioca na palha da banana. Opa, dos tempos antigos. Dos tempos antigos, lá da Bahia. Ô, beleza, quem que ensinou pra você? Quem me ensinou foi a esposa do meu irmão. Bolo de mandioca na palha da bananeira. Na palha da bananeira. E a esposa do seu irmão é baiana também? É baiana. Mas então é verdadeira, legítima. Legítima. Aí eu tenho aqui, ó, o coco, né? Que eu vou lavar aqui o... O coco você já abriu ele? Já abri o coco, já descasquei. Você tem aqueles truques de abrir coco? Você queima ele? Como que você faz pra abrir ele? Não, abro na mão. Na mão? Sim. Como assim? Dá, joga com facão. Com facão? Sim. Aí eu lavo, aí depois começo a ralar, né? E aí, Néia, tá feliz com o sucesso do seu vídeo? Graças a Deus, muito feliz. É? Muito. Graças a Deus. Ouvi dizer que o povo tá até querendo conversar com você, é? Tá, o pessoal tá querendo conversar comigo aí, né? É, deixa te achar, né? Não vão dar o telefone não, né? Não, deixa me encontrar. Deixa te encontrar. Deixa me encontrar isso. Legal. Vou colocar aqui. Aí a gente vai... mas peraí, já tem um bolo pronto aí? Que é esse bolo aí? Esse aqui é um bolinho de milho. Milho? É, aí é pra nós não? É, pra nós tomar um cafezinho agora, né? Uh-huh. Aí depois a gente começa o processo ali pra explicar pro pessoal. Ah, peraí, então nós vamos parar agora? É, vamos parar agora, tomar um café, ah, né? E depois a gente começa ali. Sim, senhora. Um processozinho pra mostrar pro pessoal. Então tá bom. Então, tá bom? Parar. Comerciais, por favor. Comerciais! Vamos tomar um café. É, vamos tomar um cafezinho. Mas deixa eu filmar esse fogo que eu acho lindo ele. Ali nós temos ali uma panela de feijão. A panela de... tem feijão dentro, né? Tem feijão dentro. Mas o feijão não é... Que feijão? Não tô vendo feijão nenhum, fia. Ah, é aqui! Essa é aqui! Você me enganou, viu? Enganei, peguei... Ah, pegadinha! Da Néia! Pegadinha, Néia! Vamos ver você cortando o bolo, né? Isso aí vai dar certo, Néia? Vai! Oh, tem que dar, né? Afe Maria, tem que dar! Bom, pelo menos caiu! Caiu? Ah, opa! Passou... Ai, que lindo! Esse é bolo de milho ou de fubá, né? Esse aí é bolo de milho. Milho. O próximo vai ter que ser esse, porque o povo vai pedir, né? Eles vão falar, se quer a receita. E vira e desvira, lindo, né? E pelo movimento dele, fofinho. Mas tá parecendo um pão de ló isso aí, de fofo. É, fofinho. Você botou trigo nele? Nesse não, aí? Não. Não? Esse aí é só com... Gente, mas como que ele tá tão fofo? Uma latinha de milho. Meia lata de óleo. 3 ovos. E uma latinha dessa milharina aqui. Ah, tem isso aí, tá, tô vendo. E só isso, e uma de açúcar e uma de leite. E o fermento. E o fermento. Beleza. Mas, né, você fez pronto. Uma receita ou duas? Uma receita só. Fica desse tamanho. Desse tamanho. É, eu achei que ele cresceu muito. Cresceu, né, Chico? Cresceu. Nossa, tá feliz esse bolo, cresceu pro caramba. Bom, eu vou tirar um pedacinho. Isso, corta aí, eu quero ver alguém cortando. Vou tirar um pedacinho de bolo aqui. Porque eu tenho que deixar um pedacinho reservado. Ah, é? É, pra Bela? Pro santo. Pro Sim. santo? Vou cortar aqui um pedaço aqui. Pode botar pra mim aí. Mas, gente, eu vou fazer primeiro um pra vocês. Seguidores que estão me assistindo, tá? Ah, é? Seguidores que estão me assistindo. Parabéns. Eu como em lugar de vocês, tá bom? É, tá bom. Pode deixar que eu como. Ah, amor, eu queria filmar você comendo. Senta então aqui. Então filma lá. Segura aqui, ó. Ah, filma é, eu. Então pronto. Você não come nada dessas coisas. Pode não. Deixar, eu vou fazer uma coisa diet pra você, pra quando você vem aqui, você comer. Então eu não como trigo, nada que tem trigo, e não como açúcar. Só isso. Ela botou um bolo tamanho Alexandrina pra mim, um pedaço. Gente, eu tô boba do tamanho do bolo. Fica cremoso. Bolo. Ih, vai ter que fazer esse bolo, né? É bom pra caramba. Esse bolo é bom, né? Gostoso. Ele fica molhadinho dentro, gente. Então, amigo, já... você já sabe que vai vir essa receita aí, porque vão pedir, né?
E merece, todo mundo merece provar isso, né? Ó, aguardem na sua casa porque vai ser a próxima receita. Olha lá, Chico. Tá amargando o café. Chico Abelha tá gostando. Chico Abelha já tomou café. Já mesmo, gente. Chico Abelha. E tá comendo. Ó. Quer dizer que tá bom. Cafezinho. Vai até tomar café, ó. Não. Não, não precisa não. Né, é tudo colorido aqui, né? É tudo colorido. Que delícia, que lindo. Tudo coloridinho. Eu também vim combinando com o bolo, olha lá. É mesmo, ó. Você veio combinando com o seu fogão a lenha, que você tá tão apaixonado que já anda de amarelo. Já anda de amarelo. Ó, o Diego sem chapéu também. Eu tiro pra comer. É. O Chico também, se não tirar, ele leva bronca da mãe dele. Minha mãe também me ensinou. Esqueceu. Viu, Adriano? Então o bolo tá muito bom, né, Adriano? Nossa, eu tô apaixonada por ele. Tá lindo. Eu vou aprender e vou fazer pras visitas que forem lá em casa. Pode fazer. Ai, não tá muito doce. E vou fazer no forno a lenha também. Porque você pode dividir, assim, você não precisa colocar uma latinha, a medida da lata de milho, você não precisa colocar até em cima de açúcar. Eu não coloco, porque tem muita gente que não gosta muito doce. Então eu coloquei menos açúcar. Deve estar no ponto, porque o Chico tá adorando. Tá bem cremoso. É isso, gente. Tá lambendo os dedos bem até. Bem cremosinho. Muito bom. Bom, vamos comer agora? O galo cantando de presente. Daqui a pouco a gente volta aí. Vou devolver pra você, amor. Ok. Bom. Dona Neia, já comemos, barriga cheia, bolo maravilhoso. Muito vamos para outro bolo que eu também espero que vai ser maravilhoso. Vai, agora, né? Com certeza. Agora vamos pro próximo. Próxima etapa. Que vai ser? Vamos pra próxima etapa. Eu vou. Olha esse ralo. Esse ralo é velho. Não é comprado, é comprado? Não. Quem fez pra você? Não é, foi feito. Força no braço. Tem que ter força no braço. Ó, o processo, tem que ralar a mandioca. Aqui, ó. Cuidado pra não arrancar os dedos, as cabeças dos dedos. Senão vai mudar a cor do bolo. Não, a cor vai ficar diferente. Você lembra quanto tem de mandioca aí, Odé? Tem 2 quilos. 2 quilos de mandioca? 2,5 quilos. Escuta, vamos ser práticos. Se a pessoa não quiser ralar na mão, dá pra fazer naquele multiprocessador, naquelas máquinas modernas? Você nunca viu isso? Não, nunca vi. Eu acho que só se bater com água. Eu conheço assim mesmo. Isso aí é estranho pra você, né? Essas máquinas. Você só sabe no braço. É. Ralar coco assim, ó, aqui. Você vai ralar o coco aí também? É, ralar daqui, ó, no coco. Em vez de bater no ficador, não. Porque lá na Bahia a gente fazia tudo assim, ó. Tudo assim, manual. É tudo na mão. Legal. Olha, você sabe que eu acho que dá diferença? Dá diferença. Dá diferença, não dá? Dá sim, fica mais saboroso, entendeu? E vai fazendo, vai cantando, vai rezando. Não vai rezando agora não. Não é agora? Mas eu ouvi falar que vai ter cantoria hoje? Hoje vai. É? Eita. Vai ser o final do filme, é isso? Oi? Vai ser o final do vai filme? Vai ser o final do filme. Beleza. Ó. Viu? Escuta, outras pessoas podem ajudar, né? Pode sim, daqui a pouco. Não, eu tô perguntando só pra saber, assim, porque tem gente que não gosta que os outros botem a mão na... Adão! Ó! Vamos ver Adão. Aqui. Adão! Está sendo... A Eva está te chamando. Ó! Pra mim? Vai ralando aqui, agora eu vou trocar, viu, Chico? Vai trocar? Eu vou trocar, que aí eu vou pro coco e ele fica aqui ralando a mandioca. Mas o ralo do coco é outro? Tá, eu vou ralar no outro. Porque tem outro ali. Entendeu? Mas quando ele vem, né? Vamos aqui. Beleza. Quando ele chega, né? Mas o Adão te ajuda sempre? Ajuda sim. Meu ajudante. Legal. Adão é meu ajudante. Vamos ver o que o Adão fala. Aqui nós ajuda em tudo, né, Nico? É. E cada um fala uma coisinha. E ele é um bom ajudante? É, um bom ajudante. É. Senão você não chamava na frente das câmeras, né? Não chamava. Aí, Adão, o mais difícil é pra você agora. Agora continua lá. Agora deixa eu dar uma pausazinha aqui pra ele, viu, gente? É. Deixa eu pegar o outro ralo. Tá aqui. O Adão já faz sentado, olha lá. É. A Neia fica de pé. É. Ah, não, não gosto de fazer nada sentado, não. Eu também, pra cozinhar, sentado é ruim pra mim também. Dá a impressão que de pé tem mais força, né? Tem, eu acho que é. Tem mesmo, pra mim também. Ó. Oh.
Malvadão, olha o bração dele, ele tem força de qualquer jeito. Não, é só o jeito pra ralar. Não precisa pra muita força não, esse ralo é bom. Pô, Léo, mas agora, vamos falar uma coisa. A Neia falou que gosta de cozinhar, que ela ama cozinhar. E você? Eu? É. Olha, ou você ama a Neia e daí você... Na realidade, duas coisas que eu amo. É ela, que é minha nega. Ah. E dirigir também. Dirigir? É, dirigir também. É duas coisas que eu... Aliás, eu mais gosto na vida. Foi assim que você encontrou com ela, né? Foi assim, foi através... Através da direção. Ela era passageira do seu bondão, é isso? Ela era minha passageira. É. Agora, era passageira, agora ficou definitiva. É. Definitiva. Ô, Né, vamos dar as quantidades, então, já que você é boa de cabeça. É um coco, né? 2,5 kg de mandioca? 2,5 kg de mandioca. 2,5 kg de mandioca. E os outros ingredientes, que é? Um coco. É. 3 xícaras de açúcar pequeno. 3 xícaras pequena de açúcar. De açúcar. 2 ovos. 2 ovos. 4 colheres de manteiga. Manteiga? Sim. Você sabe, né, da minha chatice. 4 colheres de manteiga, né? 4 colheres de manteiga. E não vai fermento? E um pouquinho de leite. Não vai fermento? Não. Esse pouquinho de leite é na hora que você... Depois que eu fizer todo o processo aqui... Aí você vê se precisa. Se precisar, aí coloca. Tá, porque se ela estiver muito seca, você coloca o leite. É, porque ela não pode ficar muito líquida, porque senão não dá na hora de enrolar na palha de banana. Ah, entendeu? Tá certo. É mesmo, essa é na palha da banana. É, essa aí é na palha da banana. Já o Diogo e o Adão vai ali embaixo tirar. Ah, não tirou ainda? Não tirou ainda, porque tem que ir lá, tem que tirar na hora, lavar bem lavadinha e vir passar aqui em cima da chapa pra ela... Pra amolecer, pra não quebrar na hora que... É, tá certo. É. Acabou? Termina. Acabou, ele queria mais. Ele queria mais. Termina aqui porque... Estão lavando as folhas de bananeira. Ah, legal. E aí eu imaginei que você ia começar a misturar aí, sim, né? Agora a gente vai fazer o... Preparar aqui, ó. Viu como ela é bem molhada? Ó. É. Bem molhada, dá né? Dá pra escutar o barulhinho da... Ó. Mistura o coco. Coco. Coco natural é outra coisa, né? Nossa. Nem se fala. Agora aqui, ó. Isso aí. Então, a xicrinha é xícara de café mesmo, ó, então, gente, ó. É três que você falou? Três xiquinhas. Três xícaras. Não precisa ser cheiona demais. Aí, aqui, ó. Agora, tua cunhada ensinou com mais açúcar. Não, essa quantidade mesmo. Ensinou com essa quantidade mesmo. Agora, vamos aqui, ó. 4 colheres de... Manteiga cheia. Ó. 1, 4. Certo? Ó, o sal, eu vou colocar essa quantidade. Depois, uma colherinha de café. É, depois eu experimento pra ver se... Você experimenta a massa? Sim, experimenta a massa. Você é daquelas que experimenta antes. E eu nunca experimento. Não? O ovo, pra não ter o perigo de estar estragado. Não vamos botar a perder, né? O trabalho. Tá bonzinho. Um de cada vez. Pra não correr o perigo de estar estragado. Sempre tem que fazer isso. Aqui. Agora vamos ver se é necessário colocar o leite. Porque a massa tá bem. E quanto mais ela ficar durinha, melhor é, viu? E essa massa ficou ótima, hein? Ficou melhor do que a outra. Olha, na minha cabeça não vai precisar de leite aí, não. Sim. O que você acha? Deixa eu ver. Tá parecendo que ela tá boa. Ela, quanto mais ela assim, ela fica firme. Porque aí já tem o leite do coco. Sim, o leite da mandioca, é, né? isso. Tá bom? Mais sal. Opa! Chegando a folha aí, ó. A princesa. Coisa mínima, viu? Ah, vai botar leite? Coisa mínima. Tanto. Meia xícara de café. Por que você achou? Você achou que ele tava seco, né?
Como eu coloquei 3 xícaras de açúcar. Ó, peraí, esses dois já estão querendo fazer coisa aqui. Peraí, não, deixa eu pode falar, pode fazer, meu, quero ver. Tá no ponto. Que ponto que eu não tô? Eu perdi o ponto. No ponto de colocar na bananinha. Tá no ponto. Folha. Tá bom de doce. Bom de sal. Tá bom de sal, porque tem gente que não gosta muito doce demais, porque doce demais enjoativo. É. Né? Mas a massa aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tá ótima a massa aqui, ó. Então, mas você colocou o leite porque você acha que... É, eu dei só um... Uma lembrancinha. É, né? Coloquei só um pouquinho pra não ficar sem... Porque você falou que ia usar, né? Vamos lá, tirando aqui. Chegou a hora tão esperada de, né, experimentar. Esse aqui. Ô, Neia. Esse aqui tá bom. Então, ó, o truque é quando ficar bem queimadinho e durinho, né? Porque eu vi que ele tem que estar... Ó. Vamos lá, mostrar. Ó, aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá mole? Tá molinho. Ó, aqui já tá ficando firminho, ó. Tá. Ó, aqui já tá firme, tá vendo? Tem esse que tá aqui, firme. Esse aqui já tá bom de tirar. Quem que vai ser a primeira cobaia? Amor, você, eu filmo. Eu? Você é. Primeiro os servidores. Vou segurar a cama. Primeiro os servidores que estão me assistindo. Eu vou fazer uma pegadinha, com o Chico, viu? Primeiro é vocês, depois é o Chico. Então, agora me explica uma coisa, com que boca que eles vão comer, né? Não, só tô só falando pra eles aqui. Que é o oferecimento é pra eles, né? É o oferecimento pra eles. Ah, que linda. Olha, é esperta. Tá certo? Vamos oferecer pra quem nos patrocina. É. Ai, então, que calor. Gente, não é fácil não, viu? Lidar aqui no fogão a lenha não, viu? É bem difícil, mas nós conseguimos. E aí, quem que vai... Sou eu mesmo, gente? Vocês estão falando sério? Eu que vou ter que experimentar? Quem que vai segurar a câmera? Ai, meu Deus! Tirar o chapéu. O chapéu, filho. Que ninguém gosta de falar de chapéu. Não mesmo. Muito obrigado. De nada. Tá com cheiro de palha de bananeira queimada. Ai, cheirinho bom. Nossa, gente, que é isso? Parece um bom bocado. É, tá bom. É um chicletinho. Um gosto delicioso. Ai, vou levar um pra Luísa, um pra Miriam. Lógico, minhas filhas. Com certeza. Ô, Neia. Com certeza. O Chico Abelha fala tudo, né? Na hora que eu vi aquele fogo ali queimando, ele ficou pronto em 5 minutos. Eu falei assim, não pode ser. Mas tá bom. Ficou bom, gente. Eu não sei que mágica ela fez. Mas assim, eu acho que o certo é fazer com a brasa um pouquinho mais mansa, menos, né? Isso. E deixar um pouquinho mais tempo. É. Eu acho que no, entre 10 e 15 minutos, mais ou menos. Será que é isso? É, acho que mais ou menos. É. Mas o truque, gente, é ver assim, queima de um lado, você vira pro outro. É. Depois você vê se ele tá consistente. Então é a queima da palha e tem o dedo também pra sentir a consistência. Tá, gente, tá perfeito, ó. Não tá com muito açúcar. Tá gostoso de comer. Cafézinho, né, Chico? Não, café não precisa. Eu já tomei minha dose de café hoje. Eu tomei... Eu gosto com café. Gente, tá maravilhoso, né? Abraço. Muito obrigado. Meu gente, Deus. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Oh, a Neia já falou, tá, que mesmo. Vocês são os primeiros a se servir. Não, então sirvam-se. É, então façam logo, porque eu já tô comendo tudo. Ah. Muito bom, né? Bom mesmo, nossa. Dois gols que você fez hoje, né? 2-0 pra Neia. Três. O bolo quebrou. Oi? 3, o bolo não quebrou. Não. Ah, o bolo não quebrou. Aqui, né? E aí, vocês, próximos da fila, vamos lá. Vamos lá. Peraí. Vamos rodar só.
Vamos sentar logo. Isso aí, senta aí. Olha o chapéu na cabeça. O chapéu. Pra não levar bronca das mães. Ô, Neia. É que eu tô meio empolgado. Eu não dei nota, né? Nota 11. Ah. Ultrapassou as expectativas. Muito bom. Muito legal. No sabor e na forma de fazer, né, amor? Tudo. Que lindo. Esse aí gostou. Meninos. E esse aí ficou maravilhoso a massa. Ficou muito boa a massa. Deu ponto certinho. Ficou melhor do que né? Deu ponto certinho. Quase não foi leite. Não é bom esse negócio? Não, o leite só foi uma gotinha de leite. É, foi um tiquinho de nada. Adão, não puxa o saco da mulher. Tá bom? Tá bom ou não tá? Não faz igual o Valdomiro, que dá sempre 10, hein? Olha, pra ficar melhor só falta uma. Ah, é? Pra um falta um café. Xícara de café. Uma xícara de aquele café. Aquele cafezinho que o bebe, sabe? Café duplo. Diogo, dê sua opinião. Ah, delícia. Delícia, né? Bom demais. Ele tem uma consistência gostosa, parece um chicletão é. Saudável. Né, você não vai comer? Agora não, Chico. Agora não. Deixa eu acabar ali. Deixa eu só pegar aqui, ó. Porque já tá lá no ponto de tirar, viu, Chico? Ah, já tem outra leva, né? Já tem outra leva, ó. Tá no pontinho. Esse aqui, ó. Tá ótimo. Gente, pra não queimar. Então, Neia, se você concordar sim. E não tiver outras ideias, a próxima receita vai ser aquele bolo de milho lá. Que a gente comeu no café. Ah, tudo bem. Tá bom? Tudo bem. Não, mas você pode mudar, você pode fazer outra. Sim, a gente pode fazer duas coisas, porque as pessoas vão pedir esse bolo. Sim, eu posso fazer essa e fazer outra receita que eu tô com ela aí. Que essa aí é de comida. De comida, de verdade. Legal. É, uma receita aí que eu... Que tá ali comigo, né? Na tadinha ali comigo. De lá da Bahia. É essa que eu quero, né? É essa que eu quero. É surpresa, né? É surpresa. É. Que essa aí vai aqui, ó. Essa é no forno. É. É essa que eu quero. Vai no fogo aqui, depois vai aqui. Legal. Entendeu? Eita! Neia, então obrigado por mais essa receita. Imagina, eu que agradeço. Ah, é? A Adriana tá lembrando, tem cantoria hoje. Tem cantoria, daqui a pouquinho. Daqui a pouco? É. Quando terminar aqui. Aguarde. Nossos comerciais. Que a atenção dela tá ali, não pode tirar o olho, né? Não pode tirar o olho. Daqui a pouco tá ótimo. Ô Chico, deixa eu perguntar. Pergunte. Você sabe a simpatia? Vou te ensinar a simpatia. Ah, você... De lá da Bahia. Isso, ficou de me falar a simpatia, eu anotei no meu celular, nem lembro mais. Pois é. Ó, quando tem uma... Adriana, quando tem uma pessoa ruim na sua casa, chega uma pessoa na sua casa que você não quer... Que você não quer... Você quer que ela vá embora, né? Quer que ela vá embora logo, entendeu? Que tá ali enrolando, fazendo hora. Pega a vassoura lá, louco, eu vou ensinar. Ah, essa eu já sei. Essa eu conheço. Ah, você conhece, né? Conheço, vamos ver se é a mesma. Vamos ver se é a mesma. Eu conheço uma, vamos ver se é igual. Ah, aqui, ó. Achei. Pode ser qualquer vassoura? Pode ser, mas... Funciona essas de plástico também? Não tu vai embora não, viu, Chico? Tô só ensinando. Tá bom. Ó. Vai lá. Chico, vai pra sua casa. Ah, é assim? Ah, não conheço. Nossa, funciona mesmo, gente. Chico, vai pra sua casa. Nossa, não, faz ao contrário, pra voltar, eu tenho que voltar. Aí, a pessoa já foi, você vem aqui, ó. Fulano vai direto pra tua casa. Tá, é que ela passou do portão pra garantir que ele não volte, né? Que não volta mais. Mas pronto, agora não pode fazer mais, porque ele é todo mundo assistir. É. Se a gente for varrer, a pessoa vai saber, vai dar briga. Não, mas tem que... Adriana, você tem que ir falando e indo com a vassoura. Mas peraí, e a pessoa? Ela vai ver que você tá... Não, vê nada, Chico. Vê nada, você tá... A pessoa tá lá. Então... Ah, ela tá longe. Não precisa estar pertinho, igual eu tava aqui. Não, não precisa estar pertinho. Tipo, você tá lá, tua casa é ali. A pessoa tá aqui. Você quer que a pessoa vá embora? Você já vai falar. Aí você já vem lá pra cá. Tá bom. Eu? A que eu conheço era botar atrás da porta. Não era virada. Assim. A minha é mais fácil. A vassoura virada atrás da porta. É. A sua é mais sofisticada. É. E essa daqui que me ensinou foi minha avó, viu? É da avó? É da avó. Você me passou uma no celular também, não passou? Que era pra eu guardar? Será que eu vou lembrar? Vamos ver se eu consigo achar aqui. Simpatia. Não sei qual era. Ah, do pintinho? Ah, que eu mandei pra você. Você mandou? Era do pintinho? É. Né? E a simpatia. Quando a criança está com sarampo, que não sai pra fora, pega e vai orar. Quer contar essa? Não, não é do pintinho, não. Ah, tem, não, tem mais duas aqui. A do pintinho eu não mandei pra ele, não. Então vai. Fala essa aí, do sarampo. Do sarampo é assim, ó. Quando você tá com a criança
que tá cheia de sarampo. Aí você dá aquele banho de sabugueira, né? Que muita gente no norte conhece, sabugueira. Eu conheço aqui também. Conhece? Ou o pessoal da roça conhece. Eu nunca vi aqui, assim, aqui algum pé. Aqui é difícil achar. Tá difícil de achar, é. Mas tem. Aí você pega, dá o banho à criança, o sarampo não saiu tudo, não? Chega lá, pega um punhado de milho. Eu não vou pegar o milho não, viu? Não vai gastar, né? Pega um punhado de milho, ó, joga lá embaixo da cama. E fala assim, sarampo, sai tudo pra fora. E peraí, não. Tem que falar três vezes, não? É. Por isso que é a simpatia, tudo é três vezes, sim, né? Sim, aí tem que jogar lá e falar, entendeu? Aí, depois que no outro dia, né, ou dois dias depois, o sarampo já saiu tudo, né? Que a mãe já viu que já saiu tudo. Aí vai lá, tira aquele milho e joga fora, entendeu? Joga fora, pode ser, pode dar pras galinhas, não? Ou as galinhas... Não, jogar em algum lugarzinho. Ah. Chegar lá, põe lá em algum lugarzinho. Na natureza, joga na natureza. Na natureza, entendeu? Sim. Aí tem o outro do pintinho. Ó, ah, aquele pintinho ali. Ó, ah, te mostrar aqui, Chico. Vamos lá. Vem aqui. Aqui, Chico. O cachorro não vai entrar não, né? Não, não entra não. Aí, okay, pronto, agora você sim. Pega um pintinho daquele ali, ó. Aí a criança tá demorando de falar. Aí você, de sexta-feira, você chega no batente da porta aqui, ó. E coloca assim na boca da criança. Três vezes. Ó, ajuda meu filho a falar. Ajuda meu filho a falar. Aí, três sexta-feira. Aí, depois vem e coloca o pintinho lá no mesmo lugar. Entendeu? Três sexta-feira seguida? É, três sexta-feira seguida. Entendeu? Tem horário, não? Não. Não. Tem horário, não. Qualquer horário que a mãe querer. Legal. Entendeu? Deixa eu filmar os pintinhos ali. Pegar quem que tá sozinho lá. Tem a do ouvido. A pessoa tá com dor de ouvido. Aí, pega a arruda. Amassa a arruda. Aí vai na casa de alguém que ganhou neném, aí pega pede o leite materno, né? Coloca e quando chega em casa, aí põe no ouvido. Entendeu? Coloca no ouvido. Uma vez só? Ah. Se doer mais, aí coloca. Tá. Se pôr aquela quantia certa, aí se passar não precisa. Beleza. Entendeu? Isso aí é tudo da avó, né? Isso aí é tudo receita da minha avó. Então, se você for lembrando... É que eu vou lembrando assim. Vai lembrando, vai mandando pro meu zap que sim. Eu anotei, viu? É. Ó, ah, tem a do... Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu vou lembrar. Se eu não lembrar, depois você corta. Tá. Mas eu vou lembrar. São João. Vamos lá, Chico. A do São João é muito engraçada. Até a Adriana vai dar risada agora, viu? É. Ó, tem a de São João, viu, Adriana? Tem glúten. É de São João? É, tem a de São João. Ai, meu Deus. Dois de São... Dois colheres de carvão. Aí você pega uma bacia de água, coloca os dois colheres de carvão dentro. Aí fala assim, deixa eu lembrar, o que eu falei pra ele, se eu não lembrar, depois eu falo. Põe um grande, põe um pequeno e um grande. Deixa eu ver como é que é o restante. Me ajuda aí! O grande. Ele vai lembrar? Você lembra? Se o pequeno afundar? Ah, é, eu lembrei. Se pronto, o pequeno, lembrou. É, pronto, se lembrou. O pequeno afundar, a mulher morre. O quê? É, se o pequeno afundar, a mulher morre. Se o grande afundar, morre o homem. E se afundar os dois, morre os dois. Ai, muito engraçado. Eu não queria fazer isso. Espera um pouquinho, mas essa simpatia é pra quê? Eu não prestei atenção, você falou pra quem serve? Essa simpatia é pra saber que é do casal. Quem é que vai morrer primeiro? Ah, quem morre primeiro? Quem morre primeiro, se é a mulher ou se é o homem. Ou então é assim, a gente é casado, aí tem alguém que tá de olho. Ah, ou você ou um mim. Terceiro interessado. É, um terceiro. Aí bota ali e fala assim, vou ver se o Chico vai morrer pra ficar com a Adriana. Ou vou ver se a Adriana vai morrer porque eu vou ficar com o Chico. Vai ficar com o Chico. Aí que é isso, sempre vai ser. Aí é, isso é uma possibilidade. É. Agora, por que a pessoa quer saber quando que vai morrer? Pois é, aí se afundar os dois... Aí morre os dois. Okay. Porque é bom, né? Morre é junto, nenhum junto. Vai ficar sentindo falta do outro, ah, né? Que maravilha. Não, concorda comigo? Romeu e Julieta, sim. Ah. É, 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 bom, gente, agora eu vou experimentar, né? O bolinho aqui, né? Ô, Nélio, agora... eu tô querendo ir embora, você não deixa. Não, né? Não, ainda vai ter mais coisa ainda. Aff, Maria. Vai ter um torresmo agora, daqui a pouco vai ter um torresmo aí, né? Como que a gente um faz? Um almoçozinho básico pra vocês, aqui pra gente almoçar, né? Mas, Roné, você devia ter avisado antes, aí eu não me entupia de bolo e de... Mas não tem problema. Não, porque até o almoço aí é lá para umas 2h30. Ah, é? Não se preocupe. Pode acabar um pouquinho. Entendeu? Mais. Agora eu vou experimentar aqui um bolinho, né? Dar um segundo intervalo. Diga aí, vai. Né? Diga aí, o que vai deixa ser. Deixa eu ver como é que vai ser aqui. Nossa, que delícia, ó.
Ela já fala que tá delícia antes de comer. Muito bom, viu, gente? Faz na casa de vocês que vocês não vão amar. Beijo, viu? É igual o Jardim. É. Ficou bom porque ele ficou muito doce. Porque quando ele não fica tá muito doce, doce não, tá ele bom. Fica enjoativo. Quando ele fica doce. Não, é igual açúcar. Agora eu vou dar uma sentadinha aqui, né? Tomar um café. Eu mereço, né? É, tem que pegar café, que acho que eu tomei tudo. Tem direito também, né, Nick? Cuidado, viu, chega. Não, do chão eu não passo. Aqui? Eu acho que aí tá bom. Tá bom? Aqui? Tu vai anunciar, falar alguma coisa? Sim, eu vou cantar as músicas de Cosme Damião. É assim, ó. Quando a gente tá lá na Bahia, que é época de festa de Cosme Damião e tudo, né? Que agora é o mês deles, né? De Cosme Damião, do Zerê, que todo mundo sabe, né? Que é dia do Zerê, dia 27. Aí a minha mãe acostumava a cantar. Cosme chegou, ficou do lado de fora, entra Cosme com Deus e Nossa Senhora. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul, São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul, pro dia da festa dele, São Cosme que é careiro. Ajuda eu, São Cosme, ajuda eu trabalhar, ajuda o dono da casa em primeiro lugar. Fui no mato, panha flor, encontrei cajá no chão, encontrei com Santa Baba, São Cosme e São Damião. Axé pra todos. Obrigada. Neia, quem cantava essas músicas? A minha avó. A avó? Ah, a minha avó, né, cantava essas músicas e aí eu aprendi com ela. Mas isso era cantava no dia de São Cosme, assim, na sim, festa? Sim, sim, na festa, dia de São Cosme e Damião, dia das crianças, né, que é dia dos doces, que é o mês deles, né, o mês do Zerê, né, e aí a minha mãe saía, fazia bolo, doces, né, enfeitava tudo ali, colocava as crianças lá sentadinho no chão, né, para dar obrigação, como ela fazia todo ano, né, e aí cantava. Depois recolhia todos o restante dos doces, as coisas que sobravam na mesa e colocava no jardim, no dia seguinte. Entendeu? E é assim. Escuta, a sua avó cantava acompanhada de alguma coisa ou não? Não, não, não. Ela cantava mesmo porque ela tinha um ritmo de cantar. Ela não recebia assim, entendeu? Não, mas eu digo, não tinha um tambor cantando, tocando junto com ela? Ninguém batia um pandeiro, nada? Ah, o pessoal antigamente tinha aqueles pandeirinhos assim, né? Aí ela puxava e o pessoal começava a bater ali. Mas era aqueles pandeirinhos pequenos, não era tabaca, não. Era pandeirinho pequeno. Era aqueles pandeirinhos pequenos mesmo. A Alexandrina comprou um pandeiro na Bahia justamente pra tocar. Sim, sim, eu vi mesmo. É, eu vi. Um pandeirinho pequeno. Eu vou arrumar um pra mim. É? Eu vou arrumar um que é pra mim. Mas acha aqui em São Paulo? Porque em Salvador é fácil. É, na Bahia é fácil. Mas aqui não sei. Mas é, quando vem alguém de lá pra cá, se a minha irmã vir agora no final do ano, aí eu falo pra ela trazer um pra mim e ela vai trazer um pra mim. Legal. Tá. Escuta, você normalmente dá uma festa pra Cosme Damião, pois né? Pois é, eu dou os docinhos de Cosme Damião, né? Todo ano eu dou. Só que esse ano eu não vou dar esse ano. Dia 27. Motivo? Motivo da pandemia, né? Que não pode ter aglomeração de gente, né? Então só por esse motivo. Aí, depois que passar, né, essa pandemia aí eu faço, eu marco um final de semana, aí eu faço. Mesmo que não seja na data? Mesmo que não seja na data, mesmo que não seja na data, não tem problema nenhum. O importante é que você, mesmo depois, você dá. Sim, entendeu? Legal. Ô, Neia, você tem outras cantigas que você lembra que tem de Cosme Damião ou era só essa? Assim, no momento que eu lembro, era essas daí. Pra Cosme Damião? Sim. Mas tinha outras? É, tem outras, só que agora eu não me lembro, né?
E aí eu vou deixar pra próxima. Você não vai entregar tudo uma vez, não, né? Não, não, não. Legal. Tá joia. O que é que tem, seu boiadeiro? Cheguei toda zangado. Cheguei de mina agora, que não posso boiar meu gado. Essa aí é umas cantiga muito boa. Mas fica pra próxima? Fica pra próxima. Tá só bom. Foi só um pedacinho. Tá bom? Obrigado, Neia. Eu que agradeço, espero que meus servidores ama, goste, curte muito. Não se esqueça de fazer o bolinho, né, na palha de banana, gente. Ficou uma delícia. E curte mesmo, viu? Abraço pra todos. Obrigado, Neia.